107 anos de Três Lagoas, o que não falta são histórias, lendas, muita curiosidade, principalmente nos pontos turísticos de nossa cidade. Então eu preparei uma reportagem especial, vamos conferir. A cidade das águas, capital da celulose, vários adjetivos podemos nomear Três Lagoas. Mas hoje vamos em alguns pontos turísticos e saber suas origens. Quem ajuda nesta viagem de volta ao tempo é o diretor de turismo Rodrigo Fernandes. Que Três Lagoas teve seu crescimento econômico pelos trilhos da NOB não é segredo para ninguém. E foi por esses trilhos que pessoas vieram de diversas partes do mundo e ajudaram no desenvolvimento de nossa cidade. E o nosso ponto de partida é o Jupiá. Olha, o Jupiá, o termo Jupiá, né, já é antigo, né, desde que o europeu ele transpassa o rio, principalmente pelo Tietê e cai no Paraná, e se depara com essas anomalias, né, fluviais, que é o caso do Urubupungá, que era o salto do Urubupungá e o rebojo do Piá, do Jupiá, onde tinha um rebojo, né, de rio, um redemoinho. Então o nome já é antigo. E durante a construção da ferrovia, do qual origina a cidade, né, essa região ficou muito bem identificada a partir do momento em que a ponte do trem, né, ela começa a ser construída naquele local. E ali começa a história do nosso Jupiá. A primeira estação de Jupiá foi construída à margem paulista. Daí, no final dos anos 20, é que constrói uma nova estação ali onde hoje é o Jupiá e começa um processo de ocupação do lugar, né, de assentamento no local, principalmente de trabalhadores da Noroeste, né, ferroviários. Uma história feita a mãos de obras de imigrantes e também dos imigrantes que fizeram de Três Lagoas essa cidade pujante. E os pontos turísticos repletos de curiosidades como esta capela aqui no Jupiá. Pois a capela no Jupiá guarda os restos mortais do fundador do local, o José Russo. Na verdade, José Gonor, um russo que chegou junto com os sírios. Mais um trabalhador que veio atraído pelas oportunidades que Três Lagoas já despontava desde seu início. De primeiro, principalmente os trabalhadores imigrantes, sírios, né? Nós temos hoje um túmulo que fica atrás da igrejinha, né? Que passa despercebido, que é do senhor José Russo, que na realidade o nome dele era Yosef Gonor, né? Era um russo que veio junto com a ferrovia, compor a mão de obra da ferrovia, uma vez que o brasileiro já não mais trabalhava devido à insalubridade que era a ferrovia. Ora era cometido por doenças de vetores, né, como mosquito, ora também, principalmente no sertão paulista, o ataque silvícola foi muito intenso. Dos sírios, árabes, chegamos aos japoneses, que hoje são lembrados neste totem erguido na Avenida Rosário Congro. A colônia japonesa também chegou pela linha férrea da Noroeste do Brasil e contribuíram para o crescimento de Três Lagoas nesses 107 anos. Algumas ruas, inclusive, lembra dos primeiros que chegaram por aqui, como é o caso de Amaguchi Kankichi. Lembrando que Três Lagoas foi uma cidade planejada pela Companhia Machado de Melo, foi uma das cidades mais novas do Brasil e já nos anos 10, né, para os anos 20, ela já se encontra num cenário principalmente político nacional, né? A logística da ferrovia ela vai trazer muita coisa para Três Lagoas, né? Guardadas proporções, Três Lagoas já era uma cidade pujante, com comércios, né, clubes sociais, com escolas. E a imigração foi efetiva, né? As pessoas serpenteavam com a ferrovia em busca de novas oportunidades. Então a gente tem o Kasato Maru, que é tido como o primeiro barco com imigrantes japoneses que chega no Brasil, né? Então já chega com esses primeiros 300 e poucos imigrantes. E em Três Lagoas também nós recebemos um desses viajantes aí, desses imigrantes do Kasato Maru, que é o Kankichi Yamaguchi, né? Que hoje nós temos a nome de rua, e a família Yamaguchi está aqui já há um longo período de tempo, desde a formação da cidade, né? E que compôs a força histórica e a mão de obra para a construção hoje e para a identidade da nossa cidade. Também houveram outras famílias
japonesas, né? Como não lembrar dos conflitos armados em que Três Lagoas foi o palco de batalhas sangrentas? Numa revolução em tropas rebeladas, marcharam por aqui. Inclusive, no bairro Santos Dumont, está o túmulo de José Carvalho de Lima, o soldado ferido durante a batalha no Horto da Moeda. Ícone deste momento tão emblemático daquele tempo de revolução. Então, hoje, onde ele está enterrado, é uma linha reta até o Horto do Moeda, né? Então, o que se presume é que naquela batalha, uma discrepância das informações, né? O Juarez Távora, que foi o responsável de trazer as tropas até Três Lagoas, e o Isidoro Dias vai para Campo Grande. Então, o Juarez Távora, naquela época, depois ele vai ser adido consular, vai ter uma carreira junto com o governo do Getúlio Vargas, né? Uma pessoa que vai assumir uma importância fundamental para o processo político do Brasil. Ele foi o comandante que trouxe essas tropas aqui para Três Lagoas. E lá uma discrepância, né? Uma discrepância que falam, olha, lá teve uma batalha de 3 mil homens e morreram 800. Outros falam que foram 200. Nós não sabemos ao certo, né? Hoje é uma incógnita a gente saber se e foram enterrados no mesmo lugar, com roupas e tudo. Então, o que a gente presume é que o José Carvalho de Lima, que é o nome do soldadinho, né? Ele ferido ali no campo de batalha, ele segue em direção à cidade, né? E chegando ali próximo, onde hoje é próximo já à estação, ele falece ali. Então, transeuntes, as pessoas da cidade enterram ele ali cristianamente, né? Enterram ele naquele local.